Fala aí galera, quem tá falando é o Léo. Nesse vídeo hoje trazendo pra vocês uma gameplay de Dragon Ball Dokkan Battle. Dessa vez pessoal, pra gente fazer mais alguns summons, porém dessa vez com os tickets. Então tivemos aí, né, os tickets que foram distribuídos aí na contagem regressiva, né, na celebração antes, né, de iniciar a Dokkan Tenkyu. E também os que foram adquiridos através do summon, é claro. Então fechamos aqui 23 tickets. E como a quantidade de summons que eu fiz foi igual nos dois banners, então temos a mesma quantidade aqui para os amassou, então é suficiente aí para dois multi-summon. E vamos ver o que que sai, né? De repente tem alguma coisa bem bacana aí reservada, né? De repente alguma duplicata, algo assim. Então a gente não tá sabendo, mas vamos lá. Começar aqui pelo banner do Trunks mesmo. E enfim, vamos ver aqui o que acontece. Então aproveitando aqui, olha só: tem Shenhan e Trunks. Então a princípio, nada demais. Nossa, Super Saiyajin. E também, vai ser um Utsumo aí normal. Eu não sei nem se tem SSR garantido. Não sei ao certo, a gente vai descobrir agora. Mas o Super Saiyajin 3 já dá uma ideia de que vai ter, pelo menos um. Agora não sei se vai ser garantido ou não. Bom, então aqui infelizmente não tem muito o que esperar. Não botei. Por enquanto só Baba Points. É o caos. E, ó, veio o Trunks, mas não o Trunks certo, né? O Trunks físico. Veio aqui ao final, então eu creio que seja garantido sim. E um card que já tem 100%, né? Então os tickets aqui não valeram de nada aí pra mim. Mas tudo bem, vamos agora pro segundo Mutsumon. Vamos ver aqui quem aparece: Caos e Trunks. Também nada. É, também. É Super Saiyajin, nada de cor e de Orida, então não dá para esperar muita coisa aqui desse multi também. É aquilo que eu falo, né, pessoal? Você não pode depender dos tickets. Felizmente eu consigo o que eu queria aí com as Dragonstones, porque depois para você ter que ficar dependente aí do sumo de tickets é uma tristeza. Tá? Não importa a celebração, mas todas aí são a mesma coisa, né? A mesma escrita. Olha só, então. Vai ficar só pelo último, ó, que é uma novidade pelo menos. Então o card aí do Mr. Satan, tá? É um dos melhores cards defensivos aí do jogo. Então, pelo menos uma novidade. Ó, já valeu aqui por conta disso. Show de bola. Card aí que eu não tinha. Então sobraram três tickets. Por enquanto eu vou deixar aqui, não vou gastar no single. E vamos pro banner dos Zamasu. Então, vamos começar aqui com o primeiro, vamos ver se é um pouquinho melhor do que o do Trunks. Então aqui parece que não vai dar nada aí também. É Kuririn, Majin Buu. Enfim, nada que dê um disso muito positivo. Ó, usa Zamasu fake. A gente já não cai numa dessa, né? Olha ele aqui de novo. Bom, por enquanto aqui nada de nada. Pelo menos esses aqui vão servir para completar aí o super ataque do principal, né? Ah, e veio o Nova Shenron, outro card, já tenho aí 100%. Então, ficamos a mesma coisa aí do primeiro multi do banner do Trunks, tá? Um card único SSR, um card já não vai me servir para nada. Mas vamos agora pro segundo Multisumon. Ah, veio a galera toda. Então, infelizmente aqui Super Saiyajin também, por um momento pensei que ia ficar fora uma base. Então, mesma situação. Super Saiyajin 3, mas sinceramente não vai mudar nada. 18. Então, não dá pra esperar muita coisa desse aqui também não. Ó, de novo esse cooler, já tem ele 100%, peguei ele aí no banner de Dragonstones também. Freeza? Ah, o do GT. Beleza, esse daqui até serve. E vai vir 3 SSR. Ah, tá bom, né? Zamasu fake. E o Golden Freeza AGL, outro card que eu tenho aí 100%. Então, os tickets aqui só me deram personagens que eu já tenho aí no máximo. Então, aqui já com duas cópias sobrando. E você também, acho que com duas cópias sobrando. Então, ficamos aqui com mais três tickets sobrando.
E... Bom, não sei, tava pensando em fazer mais uma rotação aqui em ambos os banners, pra ver se aparece mais alguma coisa e a gente fecha de vez aqui essa celebração. Então. Vamos lá, vai, só pra finalizar, né? E aí pegar mais alguns tickets, fechar outro Multisummon e o restante a gente manda aí no single. Então. Vamos lá. Eu já aproveitei pra coletar as Dragonstones aí, né? Da campanha do Trunks, algumas delas. É também do Top Grossi, né? Que o jogo atingiu o primeiro lugar, então já distribuíram as 50 Dragonstones. Então espero que você tenha feito bom proveito aí delas. Mas vamos lá, vamos ver se sai alguma coisa aqui agora nas Dragonstones, já que nos tickets não veio tanta coisa legal, né? Só o Miss Satan ali que eu gostei, que é uma novidade. Então ali também o indício não foi muita coisa, né? Pelo que eu percebi ali, mas temos o Godita. Olha só, primeira cópia não, primeira dessa vez, né? Mas a segunda cópia aí pro Godita AGL. Então eu vou poder abrir todas as habilidades dele aí. Lembrando que é o adicional, tá, pessoal? Não comenta besteira aí de estar colocando crítico nele, afinal ele já tem vantagem contra todo mundo. Então ataque crítico não vai mudar nada. Beleza, já a segunda cópia pra ele, deixar aí full adicional. E aqui o último vai ser o Piccolo, também outro card que já tenho aí 100%. Tá com os caminhos liberados, né? Não tá com orbs, porque realmente esse Piccolo aqui é uma tristeza. Mas, tá aqui então o cardzinho do Godita e também do Piccolo. Do Godita eu vou deixar ali desbloqueado que já vou investir nele. Então, ó, já valeu aqui, né? Essa tentativa extra. Ó, Miss Satan nas costas do Majin Buu. Vamos ver. Rainbow. Muito bom, só indício legal. E vamos ver aqui o que que vai estar rolando. Super Saiyajin 3, Super Saiyajin Deus. Então, show. Vai ter um card feature e também vários outros. Temos o Trunks. Esse daqui ainda serve, tá? Não tem ele 100%, então tá valendo. Trunks criança. Não é exatamente o Trunks que a gente tá buscando, né? Mas tudo bem. Temos aqui Miss Satan do GT. Aqui o Trunks. Fake, né? Mas aqui não pega ninguém. Ó, mais um Godita. Então já estamos encaminhando esse carinha para 100%. Então, card feature aqui da vez. E o último. Ah, ainda não é você, não é o Trunks que buscamos também. E o macaco gigante que é o Tora. Beleza, primeira cópia para ele. Tá um card aí que peguei há muito tempo. Não faço nem ideia de qual banner que foi. E já me ajudou bastante. Já me serviu muito aí em vários times. Então, olha só, estamos bem demais aqui, né, pessoal? Cardzinhos aqui muito legais. E vamos agora pro terceiro Multisumo para pegar aí o gratuito. Opa, Vegeta. Não sei se o Goten vai ter alguma influência na fusão, vamos ver. E sim, vamos ter a fusão, velho. Tem aquela combinação, né? Não sei se todo mundo já viu, mas tem um maluco aí que ele fez o um levantamento de todas as combinações de personagens que podem estar gerando aí uma fusão. Então, tivemos agora nesse caso e no gerou outra fusão, né? Que é o Vegeta Blue, a última cópia que faltava para deixar ele 100%. Então, mais um card feature aí. Uma sequência muito boa aqui, hein, pessoal? Ali o Goku Super Saiyajin. Eu tô pensando até em abrir os caminhos, né, desse Dokkan Awakening dele, o Super Saiyajin Deus físico. Não sei, vai tomar um pouquinho de tempo, mas se der, eu faço isso. Tem que farmar muita medalha. Mas vamos ver aqui o Irus. Opa, primeira cópia aí pra ele. Um card que eu já tinha pego em outra situação. Personagemzinho aí legal, né? Um Orb Changer de respeito. E ali a última cópia que faltava pro Vegeta Blue Tech. Então agora tá aí 100% esse personagem, certo? E com certeza a gente vai estar testando ele depois. E agora o gratuito. Vamos ver aqui se rola alguma coisa, se vai ser. Ah, vai rolar alguma coisa sim, velho. Então, somos uma sequência muito boa aqui, velho. Ah, Super Saiyajin, Kamehameha normal. Vamos ver até qual nível que vai. O 3. E beleza. Pensei que ia repetir o outro aí, né? Que foi até Super Saiyajin Deus. Mas teremos outro card feature. E vamos ver qual é. Aqui vai trocar. Ele é Extreme, não tem nem como. E mais um Goku Kid, a cópia que faltava. Então fechamos aí o Goku Kid de 0 para 100% aqui nesse banner do Trunks.
O problema é que ele vai voltar, né, outras situações, e aí já vou ter ele no máximo. Mas é a vantagem e desvantagem, né? Acontece. Mas tá aqui, a cópia que faltava, aí pro cardzinho do Goku Kid, no outro vídeo que eu fiz o banner do Trunks, vieram aí três cópias adicionais, né? Ele e mais três. Enfim. Então, vamos lá, vamos dar sequência, vamos ver qual outro que vai estar aparecendo. Satã. Aqui o Piccolo. De novo o Trunks. E o último aqui. Opa, vai trocar, vai trocar. Oh, meu Deus. E mais um Vegetoblu. Bom, aí faz parte, né? Acabamos de deixar ele 100%. E agora vem mais uma cópia aí pra ele. Mas como eu falei no outro vídeo, né? Quando a gente conversou sobre esses banners, ele tem algumas diferenças, né? Por exemplo, Prepare for Battle é um link que ele possui aqui nessa forma, então ele tem Prepare for Battle e Over na Flash, e no Dokkan Awake ele perde esse link. Então é um fato curioso aí, né? Mas acontece que ele ganha o First Battle e acaba trocando o Prepare for Battle pelo Kamehameha. Então esse link é super importante, ele acaba perdendo. Mas então, não sei, eu vou acabar fazendo algum uso pra ele. Não, esse daqui não tá tão ruim não. E a última cópia ali pro Goku Kid. Então foi bom demais, velho. Todos os multi que a gente fez aqui vem um card feature, pelo menos um deles. Então o Gogeta já vieram duas cópias, então maluco quase 100%. Goku Kid completei, Vegetoblu também, e veio até outro aí de brinde, né? E vamos agora pro Zamasu, então fazer mais uma rotação aqui nele. E aí fechamos aí com os tickets. É a saideira, chamada saideira aqui desses banners. Bom, veio só o Tenshinhan ali, então não dá para esperar muita coisa. Ah, Super Saiyajin 2, então esse daqui vai ser bem devagarzinho. Ah, mais um Zamasu fake. Então, os que eu tinha pego já treinei com ele, né? Mas agora com esses outros, com certeza vou conseguir estar completando o super ataque dele. Então vai ficar aí tranquilo pra mandar pro 10, né? Só com essa galera aqui. Sem precisar gastar nenhum Kai. Ó, veio o Zamasu, né? Mas não exatamente o que a gente tá buscando. Veio o Inti, a primeira cópia pra ele. Mas agora também não adianta nada, né? Porque esse carinha aqui nem vai ser mais utilizado. Mas tá aí. Veio só o garantido mesmo. Então, passar agora pro segundo. Ah, veio o Kuririn, mas veio o restante da galera pra atrapalhar. Ah, mas Super Saiyajin. É, Super Saiyajin não. Não ficou Super Saiyajin, forma base. Então, vamos ver aqui. Uma quebra de tela. Vai ter duas. Não, só uma. Só. É, nem vi qual tela que era. Mas não sei, vamos ver o que aparece aqui. Vamos amassar de novo. Tá chovendo aqui esse card dele, né? Ah, Rosé, olha lá. Assim como o Vegetoblu, era a cópia que faltava aí pra ele. Então, outro aí também 100%. Não, os dois que chegaram juntos, né? Na mesma Dokkan Fest. Na mesma Duo Dokkan Fest. O Rosé e o Vegetoblu. Então, agora deixando eles aí 100%. Vamos ver qual vai ser o último aqui. Temos o Cell Jr. Olha só, um card que eu não peguei aí na celebração de downloads, né? No banner do Cell. Faltou ele e o Super Buu. Foram os únicos cards feature aí que eu não consegui. E tá aqui, ó. Então, essa é a vantagem, né, do card não ser exclusivo. Você, a qualquer momento aí, né, qualquer banner, dependendo, né, da situação, mas na maioria dos banners você consegue estar adquirindo esses cards. Então, a última cópia aí pro Rosé STR, outro card aí que eu sou super fã. E agora, aqui, o último. Ó, Vegeta. Vamos ver se rola aquela fusãozinha marota. E Super Saiyajin, mas não fez a fusão, então restante da galera ali não contribuiu. Então só Super Saiyajin 2. É, não me parece ser um multi tão legal, mas começamos com o Turles Macaco Gigante, que é um card muito legal. E eu acho que tá quase 100% agora. Eu peguei uma cópia dele nesse banner também, e realmente não lembro agora, mas se não tiver, já tá aí faltando somente uma. Tá, vamos ver o que mais aparece. De repente tem algum feature aqui, né? Escondido. Mas pelo que indicou ali, não me parece o seu caso. Ó, a Bulma Maldade Pura.
Tem do Crown Awaken, tô aproveitando, né, pra dar uma upada nele. E veio o Super Bowl, aí o Tech. Então, cardzinho, não é tão bom, né? Mas já foi útil em algumas situações. Então, aí duas cópias pra esses malucos. E agora o gratuito. Vamos ver se faz jus aí, né? O summon gratuito. E parece que não. Vai ser um summon aí normalzão. Então, esse daqui não vai ser aquele que a gente vai estourar. Ok, Vegeta. Vem uns cards aqui que é uma tristeza, né? Olha só, esses R, isso é louco. E ainda essa mesma coisa, né, pessoal? Eu já falei várias vezes, mas aqui poderia ter mudado, hein? Ia ser foda. Mas ter card R, né, em banner aí de Dragonstone é complicado, velho. Um banner desse nível não faz sentido. Nossa, ver esse Vegeta super antigo. Esse summon gratuito aqui foi totalmente morto. Mas é isso. E agora vamos só coletar os tickets aqui. Ó, 9, 9. E com as moedas, pessoal, já posso estar comprando qualquer card que aparecer ali na lojinha. Então, ó, passei de 500. Então, só esperando aí o LR Gohan e Goten pra estar puxando aí pro meu time. Então, vamos o um multi aqui no banner do Trunks. Vamos ver se agora vem alguma coisa legal no. Parece que não. No ticket. Ó, a cura deu Oridai. Então, retiro o que eu falei. Ah, acabei de morder a língua aqui. E Super Saiyajin 3. Vamos ver. Teremos aqui um cardzinho Featuring. Tomara que seja um que sirva, né? Trunks. Ah, Gogeta. Tá, mais um card aí 100%. Então, fechamos aí vários do banner 100%. Goku do GT. Botamos. Legal, veio ele e o Magenta. Dois cards aí que eu tô tentando deixar no super ataque nível 10 também. Assim, gastar cards, obviamente. Cheat. Que isso? Ah, o Goku da família Kamehameha. Beleza, mais uma cópia pra ele. A segunda. E fechamos aqui. Então, temos aí mais um card feature aqui desse banner. 100%, tá? E vamos fechar aqui no singles, porque eu não vou fazer mais summon nesses banners mesmo. Goten item Shihan. Forma base? Bom, ou vai vir um card muito merda, ou vai quebrar a tela. Ah, veio um card muito merda. Esse que é o fora do single. A diferença, né? Do céu ao inferno em 2 segundos. Ah, foi uma base de novo, mesma situação. Mas vai vir um card R novamente. Olha lá. Veio o Shen. Então, eu não sei como é que a galera tem tanta motivação ali pra fazer single, velho. Porque pra mim realmente não vira. E agora, dos Amassu. Pra gente finalizar aqui. Vegeta. Vamos ver. Não, mas ficou forma base. Então, no multizinho, isso não é ruim. Dissolver Freeza e mais um. Não, ficou só nesse mesmo. Aqui outro card com o Dokkan Awaken. Zamasu Fake, padrão. Zangia. Pensei até em abrir os caminhos dela, mas não vale a pena, não vale o esforço. Porque aí tem que dar Dokkan Awaken em todas, né? Então, já desisti. Quem será? Tomara que seja um card útil também, né? Zamasu Fake tá ficando lá pro final. E veio o Cell. E é isso. Quebrou a tela pra vir um Perfect Cell que não tem. O Perfect. Não, Perfect Cell? Perfect Cell Anjo que não tem nem Dokkan Awaken. Não entendi. Mas, vamos aqui no single. Agora pra fechar, então. Já me despeço. Opa, Vegeta? Ah, mas o Goten ele zica o bagulho, né? Vamos ver. Não, fez a fusão. Ô, louco. Eu falando mal aqui do garotinho. Eu acho que na outra teve Goten também, né? Sei lá, velho. É muita. Muita loucura aqui junta. E. Aí a galera vai à loucura, velho. Eu não sei como é que a galera tem tanta motivação ali pra fazer single, velho. Porque pra mim realmente não vira. A cópia, a segunda cópia aí do Zamasu. Aqui no single, no banner dos tickets. Assim como foi no quarto aniversário, né? Que eu consegui aí os dois, né? Os dois LR, os dois Super Saiyajin 4 no single. Com os tickets, repito aqui na celebração agora com o Zamasu, velho. Então.
Duas copas para ele. Enquanto isso, o Trunks tá ali zeradinho, né? Mas dane-se, o que importa é ter pego o card. Mas o Zamasu já vai ficar aí sinistro, velho. E eu zoando ali o Summon, né? Que não ia vir nada. Então, tá aí, ó. É isso que acontece às vezes quando você faz um single. Ou se viesse o Vegeta de novo, hein? Ia ser a farra. Ó, virou Super Saiyajin, pelo menos. Vamos ver, mas não dá pra criar muita coisa. Ó, veio o Zamasu, mas agora o Zamasu fake. Então, é isso aí. O que não veio nos multis, veio ali no single, né? Aqui com essa segunda cópia aí pro Zamasu, a Gele, né? O principal aí do banner. Então, ó, foi até legal ter feito essa escolha, né? Essa ideia aí de estar tá fazendo mais esses summons. Porque consegui aí três cards do Gogeta, então já 100%. Dois cards do Vegeta Blue, então 100%, ainda mais um. Rosé, STR também 100%. E a outra cópia aí do Zamasu, sem contar nos cards novos, né? Como o Miss Satan, o Cell Jr. Então, foi uma boa escolha, né? Ter feito mais esses summons aqui nesses dois banners. Beleza? Então, agora sim encerramos aqui essa temporada de summons. Vamos ver aí o que vai ter na parte 2. E se não rolar nada interessante pra mim, vamos ver aí até o final do ano o que que aparece, né? De repente aquele banner, né, de LR garantido, né? Que o pessoal só se baseia agora nisso, né? Que é o banner de LR garantido, quando chega, quando que vem. Ah, e teve também o Goku Kid, né? Que eu deixei 100%. Então foram quatro cards aí pra 100%. Godita, Vegito, Rosé e Goku Kid. Show de bola. Então vamos ficar na guarda aí do que vai aparecer daqui pra frente, mas dessa celebração é isso, tá bom? Então, espero que vocês tenham gostado. Aqui rendeu bem demais. O banner do Trunks ali foi uma sequência absurda, né? Todos os multis que eu fiz com o card feature. Então, não teve nenhuma tristeza aí nesses multis aí que eu tentei aqui já no apagar das luzes. Beleza? Mas é isso. Então, vou encerrando por aqui. Espero que vocês tenham gostado, como eu falei. E se gostarem, não se esqueça de deixar aquele gostei e se inscrever se não for inscrito no canal. Então, estou ficando por aqui. Falou e até a próxima.